Agora vamos saber se ainda está à espera o outro ouvinte. Bom dia. Claro, bom dia. Bom dia. É o Tino. Tino Costa. Olha, o Tino Costa. Ah, como é que está? Ah, grande privilégio. O Ricardo Lajinha diz, será que o Tino Costa vai telefonar? E eu disse, o Tino Costa nem dormiu. Olha, você está a brincar com isso, mas há aqui uma coisa muito engraçada. Este verão, o Tino Costa fez-me uma grande surpresa. Eu estava a tocar num sítio que se chama Portelas, ali pertinho de Lagos, e não é que ele apareceu lá e disse assim, ah, que engraçado, um senhor tão parecido com o Tino de Costa. Estava lá uma amiga e disse-me logo assim, és mesmo parva, tu não vês que é mesmo o Tino de Costa? Ah, é mesmo. Olha, eu fiquei muito lisonjeado e quero agradecer muito por este grande senhor do acordeão, de uma forma humilde e mostrando, dando um grande exemplo, foi até um simples bailarico meu. Eu fiquei sem palavras, pronto. Tino? Fiquei muito contente porque... É assim, eu sou veterano, o povo, parte do povo, considerado, eu já não li, mas a rainha do acordeão, considerado muito bem. E também há quem diga que eu sou o rei do acordeão. É assim, a voz do povo diz aqui a voz do rei. São opiniões que eu respeito. Agora, digo muito sinceramente, ou com a rainha, ou com o rei, nós gostamos sempre de apoiar os príncipes e as princesas. E então, o Ricardo Lajinha é o príncipe do acordeão. Muito obrigado pela sua simpatia, está a ser muito generoso. Muito obrigado. É muito generoso, o Tino Costa é muito generoso a dirigir estas palavras e sobretudo a ligar aqui para a rádio e deixar-me estas palavras. Sinto-me muito lisonjeado, agradeço, está a ser muito generoso para mim, mas é um grande privilégio haver pessoas com o gabarito, não é? Não estamos a falar de um gabarito só nacional, estamos a falar de um gabarito internacional, porque tantas e tantas vezes o nome de Portugal foi levado e honrado no estrangeiro por este senhor que agora nos fala aqui neste programa da manhã aqui do nosso amigo Rogério. Tino, não há palavras para si, você está de parabéns. Igualmente, parabéns por este seu novo trabalho, que realmente leva a música alegre, música divertida a todo o mundo e principalmente às comunidades portuguesas que não se esquecem dos seus artistas queridos, dos seus músicos preferidos, que lhes ajudam a atenuar a saudade que tem do nosso país. E a música não tem limites. A música é bonita, quer seja cantada, tocada, escutada, sentada, de pé, dançada, tudo isso. E especialmente o seu género, que é pôr um povo a dar o seu pezinho de dança, é uma maravilha, é uma alegria. Há um presidente da Câmara do Algarve, o Dr. Francisco Cabral, que é o presidente da Câmara Municipal de Castro Marim, que patrocina a nossa Câmara, claro, muitos bailarinos do Conselho, e ele já me confidenciou, isto é indiscutível. Diz ele, vocês não sabem como é que faz fazer um pezinho de dança, principalmente aos fins de semana, naqueles bailarinos em que todas as gerações convivem e dançam, porque aquilo é melhor que ir ao ginásio. Mais barato também. Pois é. Andar às voltinhas por ali, ouvindo música bonita, tocada, bem tocada, com música bonita, cantada por ele e, portanto, com os colegas, é que ajuda a saúde, dá mais acessibilidade às pessoas. Parabéns, estamos no bom caminho e eu já fiz muitos bailaricos, agora, sinceramente, não faço tantos. Porquê? Porque levar aquelas apregadas muito pesadas, a minha coluna já se vai sentir. Qualquer das maneiras, não volte as costas dos bailaricos e sempre que é preciso, aí estou eu também, ok? Foi incrível, Sr. Rogério. O nosso Tino Costa chegou ao bailarico e, como sabe, o Tino Costa é conhecido pela excelência na execução do acordeão, pela excelência nos instrumentos com que se apresenta, com as melhores marcas nacionais e internacionais de acordeão, mas ele, naquele dia, apareceu no meu baile, agarrou-se ao Elka Vox
e fez toda a gente dançar. Foi a música em que mais gente foi dançar. E eu disse logo assim: pois isto é assim, olha, quem toca guitarra é quem tem unhas, não é? E assim foi. Os meus sinceros parabéns, e eu fico muito contente por este telefonema, por esta, ao fim e ao cabo, por esta homenagem que você faz ao acordeão, por estar a apoiar um jovem, não é? Fico muito, muito contente, sinto-me muito lisonjeado, e quando nos encontrarmos por aí, vamos dar aquele abraço. Ah. É bom recordar que há um poeta francês que diz que o piano do acordeão é o piano do pobre, mas eu traduzo para português de outra forma. O acordeão é o piano do povo, o povo que somos nós, que gostamos de divertir, distrair, manter as nossas tradições. Por isso, vamos com o acordeão sempre em frente, e apesar de haver agora uma grande onda de popularidade das concertinas, que também são instrumentos muito bons, mas que as concertinas não façam esquecer os acordeões cromáticos, porque somos irmãos, não somos inimigos, não somos adversários. Somos todos irmãos em divulgar as músicas através dos sons, quer dos acordeões, quer das concertinas. E agora, terminada aqui a minha rápida intervenção, amanhã vou estar no restaurante Mirador, em Benevento, no almoço de aniversário do programa também muito bonito, que é o Povo a Cantar. Se puderem aparecer todos, vão lá, que vai ser uma tarde maravilhosa. E vou recordar aqui um poema de António Lopes, o homem do É, o Tino Costa, tem que ser rápido, estamos a aproximar da pausa, depois a interrupção. Pode ser. Então vai. Então vai ser só um dado. Privilégios constituem aspectos de relevância. São aqueles necessidades de importância. Senhores que fazem leis, deveriam de fazer a lei que vós seríeis os primeiros a obedecer. Quase sempre a quem nada conhece do que sabemos fazer. Não custa nada mandar, se souber mandar fazer. Não sabeis executar, devem então aprender. Faz-se maneira de moleque, ok? Um espetáculo. Muito Então, obrigado. Um então, abraço. bom dia, obrigado.